Já quando falamos do capítulo de pós-venda 2, este coloca os motivos para essas devoluções em termos que podem ser contratuais e não contratuais. Os não contratuais chegamos a comentar na unidade 1, né? Quando abordamos as vendas no e-commerce, lembra? Já os contratuais são aqueles que há um acordo mútuo. Exemplo, em supermercados, quando um produto perecível vence na gôndola, né? Então, se o supermercado, por exemplo, o Mateus, fez um acordo com o fornecedor, né? Esse material ele volta, né, para o fornecedor. Ele não é cobrado, ele é só substituído, tá? Nesse caso. Então, dessa forma, podem ser os contratuais e os não contratuais, tá certo? E aí a gente entra aqui no tópico 17, tá? Do nosso fascículo. E aí ele fala lá dos resíduos sólidos e a política nacional dos resíduos sólidos, que inclusive a política nacional dos resíduos sólidos, ele vai ser abordado, né, lá no nosso fórum 2, tá? Então vocês vão ter que ler a política direitinho para poder responder de maneira adequada. Nessa aula foi apresentada a Política Nacional de Resíduos Sólidos, isso lá no fascículo. E a classificação dos resíduos sólidos quanto sua origem, composição química, presença de umidade e toxicidade. Seguem os vídeos que irão ajudar a compor o entendimento do fascículo. Então, esses vídeos aqui foram os mesmos vídeos que eu compartilhei com vocês lá no fórum, tá? Na nossa aula eu vou explicar mais um pouquinho, vou até ver esses vídeos junto com vocês para poder falar mesmo muito para vocês a respeito disso, para que a gente consiga fazer um bom fórum dessa vez e tirar boas notas, tá certo? Vamos lá. 18. A reciclagem no Brasil. De acordo com a definição do Ministério do Meio Ambiente, reciclagem é o conjunto de técnicas de reaproveitamento de materiais descartados, reintroduzidos no ciclo produtivo. De todo o lixo produzido no Brasil, 30% tem potencial para ser reciclado. Porém, apenas 3% desse, olha só, de 30 para 3, né? Desse total é efetivamente reciclado. A reciclagem é uma excelente alternativa para a problemática de resíduos sólidos urbanos, alcançando a esfera ambiental, o âmbito social e o desenvolvimento econômico. Dentre os materiais possíveis de reciclagem, encontramos nos resíduos sólidos urbanos, se destacam o papel, o vidro, os plásticos e o metal, principalmente o alumínio, que representa o maior percentual de reciclagem no Brasil. Lembra que eu falei das latinhas, né? São coisas que a gente vem reciclando o tempo inteiro, tá? Mas aí a gente acaba esquecendo das outras coisas. Cerca de 97,9% desse resíduo é reciclado, mantendo a liderança mundial das atividades de reciclagem, seguido pelo Japão com 77,1% e Estados Unidos com 64,3%. Isso ocorre porque o valor de mercado do alumínio é mais significativo que os demais materiais, que atinge 63,4%. Então, vocês podem ver que eu falei anteriormente que era a questão do que a gente já estava acostumado a ver, né? Que era a questão da latinha, né? Então, aqui vocês conseguem observar por quê, né? Porque o valor de mercado do alumínio é mais significativo que os demais materiais. Então, a gente acaba reciclando muito mais o alumínio e esquecendo dos outros materiais que também são importantes para a natureza, né? Em contrapartida, é possível constatar que as empresas produtoras das embalagens de alumínio transferem sua responsabilidade para os catadores informais e depois se beneficiam desse resultado tão significativo e impactante. A reciclagem do papel apresenta o segundo maior item de reciclagem, conforme dados da Associação Nacional dos Aparistas de Papel, que atinge 63,4%. Então, existe também um mecanismo para você reciclar o papel, né? Não sei se vocês já ouviram falar, mas não se pode molhar, por exemplo, o papel com o resto de café, né? Esses de escritório, né? A gente pega a massa e joga no lixo. Então, não se pode aí jogar o café em cima do papel, porque esse aqui não, esse tipo de papel já não serve mais para reciclagem. Então, tem todo um cuidado também com o papel, é toda uma separação, né, para que ele realmente consiga ser reciclado da maneira adequada. Vamos assistir um pouco sobre a fiscalização ambiental para completar esse bloco. Então, eu trouxe esse vídeo porque é muito importante a questão
de fazer a nossa parte, não é? Não é? É importante a gente fazer a nossa parte, é importante a gente passar para as pessoas, mas é importantíssimo também a gente fazer a fiscalização do que está acontecendo, né? Então, muitas pessoas ficam aí falando, falando, ah, porque o governo fez isso, porque o governo não fez, mas a pessoa pesquisou? Não, ela não pesquisou. Ela simplesmente ouviu falar a respeito daquilo e ela reproduz, né? Então, a gente tá cheio aí de papagaios, né? No Brasil e no mundo, a gente está cheio de papagaios. Então, o que a gente tem que fazer é buscar, é fiscalizar, é ir atrás de quem está fazendo isso, se de fato está fazendo, cadê os dados, né? Como é que comprova que isso está acontecendo, né? Uma situação dessa aí é a nossa Amazônia que está sendo corroída, né? Então, a gente tem que procurar realmente fiscalizar, né? Denunciar, fazer denúncias, nós podemos sim, tá? Então, vamos assistir um pouco sobre a fiscalização ambiental para completar esse bloco. Isso aqui é um vídeo do meio ambiente na prática, tá? Fiscalização ambiental com a Marta, eu acho que é Shine o nome dela, tá? E aí vocês observem isso aí que ela vai falar sobre essa questão da fiscalização. No próximo slide eu trago algumas fotos sobre a questão da fiscalização ambiental, né? Então a gente tem que saber o que cada órgão faz, como faz, né? E por que faz. Isso é importante para que a gente esteja não só atualizado, mas que a gente consiga cobrar também desses órgãos, das pessoas e consiga denunciar também quando a gente vê que tem alguma coisa errada, né? É importante denunciar. 19/20, a transformação do lixo e empresas brasileiras que investem em projetos ambientais. Aqui eu trouxe algumas empresas brasileiras que investem em projetos ambientais, né, para completar lá a questão do fascículo de vocês, coisas que talvez vocês não conheçam, tá? A Tetra Pak, vamos lá, Tetra Pak, preocupada com o destino das embalagens pós-consumo, a Tetra Pak, principal fabricante de embalagens cartonadas do mundo, decidiu investir em um projeto para incentivar a reciclagem desse tipo de embalagem aqui no Brasil, olha só, chamado Rede Longa Vida. Com o objetivo de ampliar o percentual de reciclagem das embalagens cartonadas pós-consumo no país, o programa Rede Longa Vida tem como princípio a gestão de incentivos monetários à reciclagem das caixinhas Longa Vida, ou seja, ela oferece um incentivo financeiro extra para as cooperativas coletarem mais embalagens Longa Vida, contribuindo para que o volume de embalagens cartonadas recicladas aumente e para uma melhor remuneração das cooperativas. Então, no nossas, nas nossas aulas também, eu vou trazer algumas reportagens sobre as cooperativas. Gente, elas ajudam muito, muito mesmo. E assim, devia ter umas 5, 6 cooperativas em cada lugar, ou até mais. É para vocês observarem o bem que faz, não só para o meio ambiente, mas também para ajudar famílias que vivem através disso, tá? Quanto mais as cooperativas coletam e vendem embalagens Longa Vida, mais dinheiro entra pelo valor da tonelada adicional vendida, olha só, melhorando a renda e a qualidade de vida dos colaboradores daquele ecossistema. Então, clique nesse vídeo aí, né? Na verdade, esse aqui é um vídeo também, tá? E aí vocês vão conseguir dar uma observada. Eu trago vídeos, eu trago artigos, tudo que eu fui achando de super interessante, de diferente, eu fui trazendo aqui para vocês entenderem, né, a logística reversa, a reversa na prática, saber quem está fazendo, por que está fazendo isso e se está de fato melhorando aí, contribuindo com a gente, né, como um todo. Então aqui, ó, projeto coleta caixas Tetra Pak, que é aquelas caixinhas de leite, de suco, né, para proteger barracos do frio. Fala sério, né? Muito legal. Projeto coleta caixas Tetra Pak para proteger barracos do frio. Então, para vocês entenderem que a gente pode fazer muita coisa, né? E pode ajudar o próximo, pode vender isso, né? Essas ideias, isso é muito importante. Então, montar as estratégias, como eu falei para vocês, é fundamental. E como é que a gente vai conseguir montar essas estratégias? Como é que a gente vai conseguir pensar de uma maneira diferente? Como é que a gente vai achar um problema e tentar selecionar esse problema? Quando a gente já estudou a respeito do assunto, quando a gente viu muita coisa, quando a gente conseguiu ler muita coisa a respeito do assunto, aí as ideias começam a brotar. Então, vamos pesquisar, né, gente? Vamos pesquisar, como eu sempre falei na outra disciplina, também falei a respeito disso. Então, vamos pesquisar, vamos buscar para que, de fato, a gente consiga aí, né, melhorar as nossas notas, a gente consiga realmente ajudar ao próximo
e conseguir contribuir aí com o nosso município, com a nossa rua, com o nosso planeta, né? Para que tudo dê muito certo, tá certo? Um abraço. Vamos lá. Nesse material estudamos do capítulo 8 ao 20 do fascículo da disciplina. Iniciamos falando sobre implantação da logística reversa e tecnologias limpas. Passamos pelas legislações do Brasil e do mundo, sempre trazendo algo que está acontecendo atualmente, principalmente em nosso estado, o estado dos cinco vizinhos. Demos destaque na Política Nacional de Resíduos Sólidos, que lá no quadro da unidade 1 dizia ser a política que está em vigor nos dias atuais. Além disso, discutimos um pouquinho sobre a falta de rigor na aplicabilidade dessas leis e uma maior fiscalização. Trouxemos também mais empresas que pensam e elaboram estratégias voltadas para a preservação do meio ambiente. Agora, galerinha, é aplicar tudo o que vimos até aqui. Repassem ainda para gerações futuras, afinal, estamos falando do nosso planeta. É importante entendermos que não só o governo é responsável. Jogar um simples papel de bombom no chão já é um grande problema. Até mais e bons estudos, tá? Um abraço.